Ó, eternizando sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Atuando hip hop, coloca tua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Não sei qual é a motivação do ateu no fim, mas minha motivação é saber que mesmo sem ver Deus, acredita em mim. Minha motivação é o que me tira de casa, a motivação é o motivo que me bota pra minha casa. Minha motivação é diferente do motivo, mas o ateu estuda a Bíblia pra ver que Deus ainda tá vivo dentro de você, ou dentro do Deus que não habita, dentro dos que eu que acredito, ou dentro do ateu que desacredita. Do que a morte, a sorte, a vida na batida, mas meu motivo ainda é aquilo que me gera vida. Minha motivação nem a folha que eu escrevo, e sim a rima que eu boto com a mente que eu descrevo. O mundo que enxergo do jeito que eu quero, mas nunca devo, ou seja, minha sorte não fica em trevo. O meu motivo é me manter vivo dentro desse momento, pra motivação motiva quem tá nesse movimento. Eu também já fui muito religioso, enfim, passamos assim porque é só um tiquim. E eu também, parceiro, já vi Deus e já conheci um ateu que buscou tanto a Deus que pensei que conhecia mais que mim. É brisa, né, mano? Aí às vezes nós vai escutar, não tá blefando. A motivação, meu parceiro, pode crer, é porque eu tenho vários motivos, mas não tenho os 13 porquê. Tá ligado nas situações, lido com as emoções, e eu tenho a motivação porque tenho minhas razões. Mas a minha motivação também vira motivações. Quem não sabe falar com 10, não sabe falar com milhões. Vai virar assim, né, mano? E a gente vai fazendo o verso e vai metrificando. E mesmo assim, se falta uma motivação na batida, é só olhar pro começo, sempre tem umas respostas da corrida. Barulho pra batalha! Um no Jeff, outro no segundo. Vamos pra votação. Quem acha que segundo! Jeff foi superior? Barulho mal pra segundo! Cima! Segundo! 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 Rapaziada, vai ser segundo round. Vocês têm que fazer barulho pra essa estrutura tremer. Faz barulho aí! Aí, Marciana, vem com nós. Tirem seus temas. Ei, Pato, oi. Quem terminou começa. Perfeito, maravilha. É o Jeff mesmo que começa esse segundo round. Não, tava tirando em papá até agora. Agora tá assim. Ah, minha vez, hein? Aí, primeiro tema é desmatamento. O segundo tema é fama. Valeu? Solta esse beat da melhor maneira possível. Cabuloso. Bota essa mão pra cima e vem! Bota essa mão pra cima e vem! Bota essa mão pra cima e vem! Ei, ei! Pra faz a pose! Olha o flash! Mata esse cara no crack! Mata esse cara no crack! Não, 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 não! Faz a pose! Olha o flash! Mata esse cara no crack! Mata esse cara no crack! Eu vejo a cidade em chama, realmente já declama. E eu também lembro até de um tempo que eu vi lá em Mariana. A situação é comum, só que pro boy sempre tá bacana. E realmente, parceiro, cada preto na vida tem que parar uma cana. Só que eu penso na vida, penso na mente, penso à frente. Realmente, meu parceiro, eu penso em nós, eu penso na gente. Só que pra você entender agora no papo da rima que é improvisada, realmente, porque pros boy nossa vida não vale nada. E mesmo se desmatar aos barrancos, a fama vai tá lá mesmo, porque quem não tem pegou no tranco. E olhou, até porque cê tá ligado, é só um moleque. Mas por isso é enquadrando, é faz a pose, esconde o flash. Conheço a fama, eu conheço a fome. Conheço sustância, eu conheço a lama. Conheço também o microfone e o Gomes. Conheço também todo o desmatamento. Sobre Mariana, isso aqui é bacana. Sabe a fome dos menores que estão presentes. Todos eles ressurgiram da lama. Se meu corre poder acontecer, não por perder a fama que eu não tive, nem a fome que eu senti, mas muito menos o predileto que eu não estive. Faço minha rima sempre de improviso. Tem uns mano que esconde o flash, outro escolhe o back. Mas aqui nós não esconde nada, nós só mostra o rap. Faz a escolha, cê é mais que escolha, cê é mais que a folha.
folha, cê é mais que a dádiva. Cê é mais que a dúdiva, cê é mais que a lágrima. Cê é mais que a folha e cê é mais que a página. Não é que nós não vale nada. Faço isso desde que eu era principiante. Seja principiante, não é que nós não vale nada. É que nós é irrelevante pra eles. Mas olha a nossa diferença, movimentando todo o movimento. E essa fama que eles estão me dando, eu não quero isso como com vento. Eu quero que se foda essa fama, que minhas ideias sempre é verdadeira. Desmatamento só de folha de grana, porque é isso que enche minha geladeira.